Fala galera, eu sou o Brené Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Gente, seguinte, esse vídeo eu tô falando um pouco mais baixo, porque eu vou tentar fazer uma trollagem com a Natália. Só que ao mesmo tempo, eu tô curioso, porque eu vi um vídeo onde um menino fazia uma conta fake no Instagram e chamava a namorada dele, entendeu? Pra ver o que ela falaria, tipo assim, se ela conversaria com o cara, se ela começaria a desconversar com o cara, se ela nem responderia. E eu fiquei curioso pra saber o que a minha namorada faria. O que ela faria? Ela conversaria com o cara? E se for um pouco além disso? E se na verdade nem chegar a isso? Eu quero muito ver o que minha namorada vai fazer com isso. Deixa bastante like nesse vídeo pra mostrar que você curte esse tipo de vídeo aqui no canal. Se inscreve também no canal pra você não perder nenhum outro vídeo que eu vou postar aqui pra vocês, né? Me segue lá no Instagram também, @Brenner. Inclusive, eu vou mandar, na verdade, por uma conta que eu acabei de criar. Essa aqui é a conta, inclusive, olha só. Gustavo Fonseca. Acabei de criar, peguei uma foto no Google que não aparece o rosto de ninguém. Uma foto de um motoqueiro. Então, não dá pra ver direito quem é, mas dá pra ver que é alguém e que gosta, inclusive, de andar de moto e tudo mais, tá vendo? Coloquei que a pessoa faz engenharia mecânica. Sendo que, na verdade, essa pessoa nem existe, né? Essa pessoa que eu criei aqui. A Natália, ela tá ali no estúdio editando um vídeo dela. Então ela não faz ideia do que eu tô fazendo. Eu tô aqui na sala, por isso que eu vim aqui pra sala mais tranquilo pra fazer isso. Quer ver? Vou tentar mostrar pra vocês ela lá de boa, ó. Meu bem? E aí? Tá fazendo o quê? Editando. Enfim, vou lá fazer um negócio pra gente comer, tá? Tá bom, meu bem. Vocês viram, né? Vamos entrar aqui no Instagram. Eu vou entrar até pelo computador, que eu acho que vai ficar mais fácil de mostrar pra vocês, entendeu? Já achei aqui o Instagram da Natália pelo Instagram que eu acabei de criar. E aqui está. Natália M, 25 mil seguidores e tal. Esse é o perfil dela mesmo. Então vamos vir aqui em enviar mensagem. E agora vamos começar um chat com ela. Vai aparecer aqui o chat, entendeu? Então vou mandar assim, ó. Oi. Típico mensagem de quando a pessoa vai mandar mensagem pra alguém, sabe? Agora vamos só esperar ela responder. Ih, eu tô ansioso, velho, eu tô ansioso. Será que ela vai puxar assunto? Será que ela vai ignorar? O que será que ela vai fazer? Porque a Natália, ela gosta muito dessa coisa de moto e tudo mais. E, sei lá, eu criei exatamente o perfil, às vezes, que ela poderia gostar, né? Na verdade, o perfil que ela poderia gostar sou eu. Mas, enfim, então eu já criei uma conta aqui pra ver o que ela vai falar. Galera, eu mandei essa mensagem aqui também, ó, porque ela não tava respondendo. Então eu mandei assim, ó, sou um grande fã do seu trabalho. Porque aí, pelo menos, eu acho que vai ficar mais fácil dela responder, né? Eu acho que ela não iria responder à toa, assim, se alguém, se um menino chamasse mandando mensagem pra ela, entendeu? Então eu mandei como fã, porque aí eu consigo começar uma conversa com ela, entendeu? Caraca, peraí. Visto agora há pouco. Caraca, ela tá digitando. Meu Deus. Vai dar certo, ela já tá respondendo, ela já tá respondendo. Ó, ela respondeu. Respondeu. Ai, que legal. Meu Deus. Vamos marcar aqui essa mensagem dela. Dá um coração na mensagem dela. E vamos responder agora. Galera, eu coloquei no celular aqui que eu acho mais fácil até de gravar pra vocês, tá? Então, ó. Ai, que legal. Vou escrever assim. Você já faz isso há muito tempo? Mandei. Agora eu tô começando a puxar assunto com ela. Ela já visualizou, véi. Ela já visualizou. E o pior é que eu sei que ela tá ali no quarto. Tipo assim, ela tava editando, ela parou de editar pra começar a responder. Mas tudo bem, até agora tá tranquilo. Mas ela visualizou e não falou mais nada? Tá falando que ela tá online? Agora há pouco? Não tô entendendo. Acho que eu vou mandar uma outra mensagem. Gosto muito dos vídeos do canal e do Instagram também. Inclusive, quando eu mando mensagem, atualiza aqui no computador também. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Eu acho que agora dá pra fazer assim, ó, deslizar pra cima pra ativar o modo temporário. E aí, olha só. Começou um chat. Esse agora é um novo chat que todas as mensagens, elas ficam por pouco tempo e elas somem depois de um tempo. Então, eu acho que começando uma mensagem aqui com ela, olha só, eu já consigo mostrar pra ela que eu quero enviar mensagens de um jeito mais anônimo, sabe? De uma forma mais escondida. Então, se ela já começar a render mensagem no modo anônimo, já significa que tem alguma coisa errada. Na verdade, não é modo anônimo, né? É modo temporário, mas enfim, ativei o modo temporário pra gente ter mais privacidade. Meu Deus do céu, agora eu já deixei claro, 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 que eu quero trocar uma ideia mais, melhor, né? Oh, oh, ela viu, ela viu, ela viu, ela viu. Tá digitando, tá respondendo, meu Deus do céu. Eu mandei um monte de mensagem também, né? Ela ficou um tempo sem... Ó, ó, tem quase um ano que comecei. Meu Deus. Comecei a fazer porque meu trabalho... Meu namorado trabalha com isso também. Ih, já falou do namorado. Quando fala do namorado assim, significa que tá mostrando já que tem namorado. Tipo assim,
Ou, você tá conversando comigo, mas saiba que eu tenho namorado, tá? Eu acho também, né? Parece isso. Gostei da atitude da minha namorada agora. Ele te ajuda nos seus vídeos? Tipo assim, como se eu tivesse querendo dizer que o namorado dela não ajuda ela. Tipo assim, você não merece ele, sabe? Claro que eu ajudo, né, gente? Eu sou namorado dela, eu sei disso, mas eu quero tentar demonstrar que ele tá tentando achar uma brecha. Em tudo. Ela falou que eu ajudo em tudo. Ai, gostei. Tá, vamos mandar uma outra coisa. Eu queria ser um youtuber também, mas nunca conheci alguém que pudesse me ensinar algumas coisas. Nossa, lá, ó. Já mandei mensagem mostrando que se ela quiser, o Gustavo, que é a pessoa que não existe, pode adicionar ela no WhatsApp, começar a trocar uma ideia pra ela ensinar ele a mexer no YouTube e tudo mais, né? Então, assim, vamos ver o que ela vai falar aqui agora. Se ela vai oferecer o número dela, ou sei lá, se ela vai desconversar, ou se ela vai só ficar com dó, não sei. Vamos ver o que ela vai falar aqui. Eu acho que ela tá sem saber o que falar, galera. Eu acho que ela tá sem saber o que falar. Isso é bom. Ou ruim, na verdade, né? Ó, que legal. O canal, o importante é você fazer o que gosta. Já sei. Eu já vou dar em cima dela. Olha só o que eu vou falar. Mas se fosse pra eu fazer o que eu gosto, só teria vídeo de você. Oh. Não, essa cantada foi boa, fala sério. Nossa, essa cantada foi boa demais. Mas isso é ruim, né? Porque eu tô fazendo isso com a minha própria namorada. Ó, tá digitando, meu Deus do céu. Ela tá com o chat aberto, velho, eu tô de cara. Ela tá trocando ideia, ela realmente conversa com os fãs. Só que eu acho que ela não tá entendendo se é fã, se não... Meu Deus, ela falou que fofinho. Se bem que a cantada realmente foi boa, mas não tem que falar que fofinho, não. Tá, vamos ver o que ela vai falar aqui agora. Você assiste o meu canal e o do Brenner também? Falou de mim de novo. Aí eu gostei, porque aí ela, tipo assim, deixou claro de novo. Tipo assim, pô, legal que você falou, mas eu tenho namorado. Tipo assim, ela tá deixando claro que eu sou o namorado dela. Fico tanto tempo no seu canal que não tenho tempo para ver o dele. Como se o cara fosse extremamente apaixonado e ficasse só no canal dela, assistindo ela, assim, ó, olhando pra tela. Oh, com carinha de apaixonado. Você é minha crush, sabia? Nossa, agora eu fui extremamente direto. Agora eu falei na lata, tipo assim. Ela tá respondendo. Ah, meu Deus, ela respondeu ah. Tipo assim, eu acho que ela ficou meio sem saber o que falar. Só isso? Eu perguntei só isso, tipo assim, pra ver se ela vai falar mais alguma coisa. Imagina se ela fala, tipo, eu também gosto de você. Não faria sentido, né? Porque ela nem conhece ele. Então eu tenho quase certeza que ela não vai falar isso, mas agora eu tô curioso pra saber o que ela vai falar. Ela não tá mais no chat. Será que agora ela... Visto agora há pouco. Eu achei que ela ia começar a ignorar ele, mas ela não tá ignorando, não. Ela tá rendendo. Olha, ela mandou duas interrogações. Você gosta mesmo desse tal de Brenner? Pronto, falei de mim agora. Agora eu quero saber a resposta dela. Vamos ver se ela vai falar muito, pouco, ou só gosto, tipo assim, meio seca. Claro, nossa, gostei. Debochou da cara dele lá, ó. Ele é meu namorado. Mas será que é isso mesmo que você quer? Meu Deus, agora eu tô dando em cima, tipo assim, na cara dura. A conversa já tá bem grande, inclusive, ó. Ela viu. Tá respondendo. E ela não veio me chamar até agora, galera. Até agora. Ela tá fazendo isso tudo sem eu saber de nada. Olha, eu entendo que você é fã do canal, mas pode respeitar o meu namoro. Meu Deus. Essa foi pesada. Eu acho que você deveria ficar com alguém que te ame mais. Eu estou gostando muito de você. E... Ai, meu Deus. Amor, olha o que... O que esse menino tá me mandando? Olha o quê? Por que você não conversa comigo e não tá conversando comigo? Não, peraí. Peraí, amor. Eu não tô acreditando que é você. Meu bem, deixa... O que é isso aqui? Isso o quê? Por que tá aberto esse Instagram nesse seu Instagram? Porque eu percebi mesmo que essa pessoa tava te mandando mensagem. Ah, você percebeu e você tá com a conta dele? Por quê? Pra ver quem é, olha só. Quem que é esse? Eu vou chamar ele, eu vou tirar satisfação. Amor, era você. Você falou que era fã, eu só respondi porque era fã.
Eu não tô acreditando. Por que que você criou isso e por que que você tá gravando? Tá, é porque eu tô gravando um vídeo onde eu criei um perfil no Instagram e ia dar em cima de você. Ia chamar você no Instagram. Eu não tô entendendo. Por que que falou que era meu fã? Se não fosse meu fã, eu nem ia responder. Pois é, eu falei que era seu fã porque eu sabia que você não ia responder se não fosse fã. Então, eu queria primeiro criar um clima de conversa. Porque você responder um fã é uma porta de entrada pra, às vezes, começar a falar sobre outros assuntos. Eu não sei, eu queria saber o que você ia falar. Eu odiei esse vídeo. Eu queria saber a sua reação. Saber pra quê? Não sei, eu vi um menino fazendo na internet e resolvi fazer igual. Não, não gostei desse vídeo. Desculpa. Não. Por que você fez isso? Você me desculpa? Não vou desculpar. Oh, meu amor. Mas foi lindo o que você falou, inclusive. Foi lindo nada. Próximo... Não, eu não vou nem responder. Não, porque você falou que me amava. Eu gostei. É, eu ia te bloquear já. Você ia me bloquear? Ai, galera. E lógico que eu ia bloquear, uai. Então me dá um beijinho. Não. Ah, dá um beijinho, meu bem. Eu gostei muito do que você falou. Eu sei que não tinha necessidade de fazer isso, mas zero. Eu gostei bastante disso. Gente, não foi bonitinho o que ela falou? Fala sério. Foi lindo demais, meu Deus do céu. Galera, eu vou voltar pra minha edição, porque assim, achei péssimo, tá? Achei péssimo e não faça isso de novo. Tá bom. Desculpa. Pelo visto, ela não gostou muito do que eu fiz, não. Mas foi uma trollagem. Querendo ou não, foi uma trollagem, né? Foi uma trollagem mais pra eu ver qual seria a reação dela. Mas foi uma trollagem, ela caiu, então, querendo ou não, contou como uma trollagem. Deixa bastante like aí embaixo se vocês quiserem que eu faça mais trollagens como essa também, fechou? E ó, se inscreve no canal, não deixa de se inscrever, porque vai ter mais vídeos como esse, inclusive mais vídeos cada vez mais legais, tá? Inclusive tem uma surpresa prestes a acontecer aí no canal, que só quem for inscrito que vai participar dessa surpresa, fechou? Então, já se inscreve no canal pra você não perder essa surpresa e poder fazer parte dela também, fechou? É isso, galera. Tamo junto. Um beijo, muito obrigado pra quem assistiu até aqui e tchau!